Meus queridos, agora eu vou apresentar para vocês algumas dimensões básicas dessa maquete. Mas antes eu quero lembrar, se você estiver gostando desse vídeo, deixa aquele like aí para nós. Agora, se você curte conteúdos como esse, se inscreva aí no canal e ative o sino de notificações, pois toda segunda, quarta e sexta eu estou postando vídeos novos aqui nesse canal. E agora, se você quiser se inspirar nessa modelagem, papel e caneta nas mãos para anotar as medidas.
Pessoal, muito obrigado por me acompanhar até aqui e até o próximo vídeo. Valeu!